Hoje é o dia que eu acho que todo mundo. Deixa eu abrir aqui, peraí. Entrar um pouco de luz, né, nesse quarto. Acabei de acordar. Foi só alguns minutinhos. O Felipe tá tomando banho. Eu tô até de pijama ainda. Com a cama toda bagunçada. Que eu ia falar? Ah, hoje é o dia de compras. O dia que todo mundo já veio desde o primeiro dia de viagem, ansioso, né? Ontem, igual eu falei pra vocês, a hora que a gente chegou, o hotel não era o que a gente estava esperando, teve que correr atrás de outro. Então, assim, a gente queria dar uma volta bem grandona lá no Shopping China, que seria o único que estaria aberto no domingo, até mais tarde. Mas, assim, zero condições, fomos só em, acho que, algumas lojas, duas, três lojas. Só olhar mesmo. E hoje nós já vamos no seu shopping, acho que vamos voltar no Shopping China. Não sei como vai ser, mas vamos passear muito. Comprar muito eu não garanto, mas passar vontade a gente vai, tenho certeza. Porque, gente, ontem, só pelo preço do shopping mesmo, assim, a gente tava vendo aqueles robôs aspiradores lá, o Vinícius e a Bruna quer um. Preço fora de base do Brasil, assim. Dá pra comprar 2,5 aqui pelo preço que você paga no Brasil. Mas enfim, vamos ver, né, como que vai ser hoje. Eu tô muito ansiosa. Eu vou me trocar agora, vou tomar um banho, vou me trocar. Vou tomar um belo café da manhã, né, porque agora vai sair sem horário pra voltar. Se eu não me engano, a seu shopping fecha às 16, né, às 4 da tarde. O Shopping China, não sei se é às 5 ou se é às 7. Algo assim. Então a gente tem até certeza, até umas 4, 5 horas da tarde pra ir atrás de tudo, resolver tudo. Então, bora com mais esse dia aí comigo. Eu acho que hoje vai ser o dia mais, assim, de vlog mais comprido, né? Porque eu vou ter as lojas pra filmar e tal. Mas vamos lá. Não se esquece, todo vídeo eu tô esquecendo de falar, às vezes eu falo só no final. Não se esquece, se inscreve no canal, compartilha, me ajuda a chegar aí nos 1.000 inscritos, já vou estar feliz da vida. Deixa o seu like, já estamos com 510. Deixa o seu like, compartilha com seus amigos e comenta aqui embaixo se vocês querem ver alguma coisa aqui, tá bom? Vou fazer vídeo de comprinhas, com todos os preços certinhos. Se vocês quiserem, eu faço um vídeo falando dos preços que a gente gastou da viagem desde Vargem, de Vargem Grande do Sul até Assunção, depois de Assunção até aqui na Cidade do Leste, né, em Foz do Iguaçu. E depois na volta eu faço um vídeo com tudo, combustível, pedágio. Essa parte de combustível, tanto que eu pedi pro Felipe gravar lá no posto, eu não manjo muito esses negócios de octanagem, não sei o que, grid, eu não entendo. Mas eu pedi pra ele gravar lá pra vocês, porque quem tiver curiosidade aí de saber quanto que você paga o combustível, né, que a gente pagou lá em Assunção, tem esse vídeo aí. Então, se vocês quiserem ver quanto gastou de combustível e tudo mais, a gente tem anotado tudo certinho. Eu tô guardando todos os cuponzinhos, né, as notinhas de todos os lugares, e aí eu mostro pra vocês. E um adendo, no vídeo de ontem, acho que eu esqueci de falar, mas aquele japonês era maravilhoso, sem dúvidas, se não for o melhor, que eu acho que tá bem no topo, é um dos melhores japoneses que eu já comi. Eu acho que eu nunca comi tanto num rodízio de japonês, tanta comida boa, boa, muito, muito boa. Não é barato, não é barato. Mas pelo menos valeu a pena. A gente tava com medo de pagar caro e ser uma porcaria. Pelo menos a gente gastou, né? Assim, a gente não pensa muito quanto gastou. Mas pelo menos gastou e comeu bem. Comeu muito, muito, muito bem. Muito bem servido. O pessoal não é aquele rodízio que você fica esperando 2, 3 horas pra ser atendido lá. O pessoal fica enrolando pra te atender. Não. Nota 10, viu? Olha, por enquanto de Foz do Iguaçu tá sendo assim... Assunção lá foi bom também, teve aqueles probleminhas que eu falei pra vocês, mas bom também. Aquela churrascaria lá, o gaúcho também, ó, top, e principalmente o preço. Na hora que a gente viu o preço, a gente quase caiu pra trás de felicidade, porque foi muito barato, em comparação, né, a outras churrascarias assim. E esse um foi um pouco mais caro, mas também comida boa, muito, muito, muito boa. Então, só pra deixar claro aí que ontem a gente chegou podre, destruído, acabado. A gente comeu, encheu a pança e desmaiou. Então, até daqui a pouco aí com as compras.
love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want, and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. Olha o tamanho da pizza que o Felipe comprou. Vem aqui do lado pra comparar, Felipe. Olha o tamanho da minha mão. Perto da pizza. Tira, coloca assim. Olha aqui.